Bom dia, meninas! Feliz Natal pra vocês, mais uma vez. Hoje é o dia do Natal, dia 25 de dezembro. E eu estou aqui parecendo uma louca, ó, com tinta no cabelo. Já acordei desse jeito. Eu acordei, meninas, fiz toda a minha rotina de sempre. Fiz meu cardio, fiz meu vacuums, só não fiz abdominais hoje. E meninas, antes de continuar com esse vídeo, que hoje o vídeo vai ser nada mais do que um vlog do nosso dia de Natal, do dia 25 de dezembro. Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo, de vlog do dia a dia, de vlog de dias especiais, já dá um like, comenta o que vocês acham, compartilha com as suas amigas, se inscreve no canal se não é inscrita. E enfim, meninas, eu confesso pra vocês que eu tô meio desanimada. Não sei, já uma semana pra cá, não sei, com o canal, sabe assim? Não sei, às vezes parece que você tá fazendo, nadando e morrendo na praia, sabe? Não que assim, eu não faço o canal, já falei pra vocês, meninas, pensando em ganhar dinheiro, esse não é o meu foco. Eu faço realmente porque eu amo. Mas sei lá, às vezes parece que não tá crescendo, que não tá indo, sabe? E aí bate uma certa frustração, aí você acaba se comparando também com outros canais. É uma coisa muito chata isso, mas eu tô abrindo meu coração, sendo muito honesta com vocês. E eu tinha até pensado em não gravar nada hoje, eu não ia gravar nada. Eu vou falar o porquê eu resolvi gravar. Porque o meu filho acordou agora, ele falou assim, mãe, ó, eu vou tomar um banho, faz um café da manhã gostoso pra mim, assim, um café da manhã bem gostoso mesmo, assim, especial, faz o que você quiser que eu vou comer. E por esse motivo foi que eu decidi fazer o vídeo, pra mostrar pra vocês, eu fazendo um café da manhã pro meu filho. Eu queria dizer pra vocês, meninas, que se tem algum dia que vocês desanimam de alguma coisa, em relação à vida de vocês, em relação ao trabalho, em relação a questão do corpo, da busca de um shape bom, de você mudar seus hábitos. É difícil, meninas. Tudo nessa vida é difícil, tudo nessa vida requer consistência, persistência, e você tem que acreditar no que você tá fazendo. Você tem que ter fé no que você tá fazendo, né? Mas tem dias que é difícil, que eu tô falando pra vocês, abrindo meu coração mesmo pra vocês. E ali está ocupado, já está fazendo vídeo hoje, que tá entrando no banheiro pra tomar banho. E eu vou preparar um café da manhã bem gostoso pra eles. E eu vou mostrar tudinho pra vocês. Eu já passei um cafezinho aqui pra mim, deixa eu mostrar pra vocês. Acabei de passar um café quentinho pra mim, porque eu ainda estou em jejum, né, meninas? Porque ontem foi, olha... Foi osso, tanto que eu dormi mal, gente. Toda vez que eu como muito, eu durmo mal. É uma coisa chata, isso você sabe que vai dormir mal. Mas enfim, eu comi cedo, vocês viram? Eu acabei de comer cedo, mas eu comi bastante, gente. Eu comi bastante cookies. Comi bastante cookies, assim, de salgado não, mas doce, às vezes eu exagero mesmo. Mas enfim, meninas, já foi, vida que segue, voltemos ao foco, voltemos à rotina, na medida do possível. E é isso, vou aqui fazer o cafezinho dele e vou mostrar tudo pra vocês o que eu vou fazer. Meninas, vou mostrar aqui pra vocês que a gente comprou ontem essa sanduicheira lá no Walmart. Gente, minha unha tá uma vergonha, olha, quebrou minha unha, eu tive que encurtar todas as outras, enfim. Compramos essa sanduicheira ontem lá no Walmart, pagamos $19,99 apenas, meninas, baratíssimo, né? Ah, e no Brasil eu acredito que em real também não seja tão caro, mas aqui, ó, tô colocando o lanchinho, agora eu vou passar a manteiga desse lado e fechar. Bom, meninas, tá aqui, ó, cafezinho da manhã do filhote pronto. Fiz um panini pra ele, com presunto e queijo. 2 muffins que sobrou de ontem, um de chocolate, um de banana com chocolate. Esquentei esses 2 cookies aqui. E um chocolate quente com marshmallow e chantilly.
Bom, meninas, eu acabei de tomar aqui meu café da manhã. Vocês viram que eu parei ali um pouco pra ler um livro. Esse livro que eu ainda não consegui terminar, meninas, mas eu vou terminar ele aqui. Eu voltei a ler ele hoje. E eu tô super reflexiva hoje, gente. Falei pra vocês que eu tô um pouco desanimada nesse negócio do canal. E acho que é uma coisa minha também, sabe? Às vezes eu tenho as minhas épocas de depressão, como eu já comentei com vocês. Embora desde que eu comecei a ficar bem ativa no YouTube, produzindo pro canal, minha depressão, assim, ela diminuiu muito. Mas eu tenho meus dias ainda, mesmo que eu esteja viajando, gente, não importa. Quando eu tava em Portugal, na Europa, eu também tive depressão, uns dias de depressão. Isso é de mim, não tem assim um motivo, na verdade, um motivo real, né? E eu queria ler pra vocês uma parte, gente, que eu achei sensacional aqui do livro, uma parte muito bonita. Eu quero ler pra vocês esse capítulo que tá falando sobre mente subconsciente e felicidade. Ele fala assim: como escolher felicidade? Comece agora a escolher felicidade e faça-o assim. Ao abrir os olhos pela manhã, diga a si mesmo: a ordem divina dirige minha vida hoje e todos os dias. Todas as coisas trabalharão hoje em conjunto para o meu bem. Esse é, para mim, um novo e maravilhoso dia. Nunca haverá outro igual a esse. Serei divinamente orientada o dia inteiro e o que quer que eu faça, prosperarei. O amor divino cerca-me, abraça-me, envolve-me e andarei em paz. E em todas as ocasiões em que minha atenção se desviar do que é bom e construtivo, irei trazê-la imediatamente de volta para a contemplação do que é belo e de boa fama. Eu sou um imã espiritual e mental, atraindo todas as coisas que me abençoam e me fazem prosperar. Vou ser hoje um sucesso maravilhoso em tudo que eu fizer. Vou definitivamente ser feliz durante todo o dia. Gente, não é lindo isso? Gente, é muito lindo. Fala a verdade, eu tô apaixonada por essa passagem do livro. Aí ele termina assim: começando dessa maneira, todos os seus dias estará escolhendo felicidade e será uma pessoa alegre e radiante. É isso, gente. A vida é sobre isso. A gente tem dias bons e dias ruins. Mas independente disso, a gente tem o poder da escolha. Escolher ser feliz ou não. Escolher ficar triste, ficar de mal com a vida, reclamando. Você escolher ficar triste, se entregando e reclamando, não vai resolver a sua vida. Você tem que decidir ser feliz, decidir ser alegre, decidir que as coisas vão acontecer pro seu melhor e para o seu bem. E é isso, gente. Só queria ler pra vocês essa passagem do livro que eu achei muito, muito linda. E é isso. Eu terminei aqui de tomar meu café da manhã, leve, dentro da dieta, né? E agora são meio-dia, eu acho. Meio-dia, vai dar meio-dia. Eu fiz 17 horas de jejum, meninas, hoje. Bastante, né? Vou terminar aqui a edição de um vídeo, porque eu estou procrastinando para fazer, mas não vou mais procrastinar. Vou continuar agora essa edição. Bom, meninas, eu estou aqui toda empacotada, olha. Eu estou indo fazer cardio. Comi, né? Não deveria, mas eu comi. Meu marido, ai, come aqui um bolinho comigo. Vamos acabar logo com esse bolinho. Ai, meninas, eu comi. Comi muffin de banana com gotas de chocolate. Comi cookies. E eu não ia treinar hoje. Meu marido foi pra academia, eu não fui. Mas eu decidi que eu vou. Vou gastar essa energia. Porque nós vamos daqui a pouco na casa do nosso amigo. Lá, finalmente, essa novela aí. Não, gente, não é novela. Porque o tempo esses dias foi realmente terrível. Meninas, a nevasca, olha, não para, meninas. Olha isso. Simplesmente não para. E então ele chamou a gente pra ir lá na casa dele. A gente vai lá, ele quer que a gente vá lá jantar na casa dele. E é isso, meninas. Então, sem preguiça, estou cheia de energia agora. Depois de comer açúcar, né? E vou gastar essa energia, vou treinar. Estou indo com a minha botinha de neve, ó. Vou virar aqui pra vocês verem. Estou aqui com a minha botinha de neve pra mim não tomar um capote. E estou levando aqui na sacola o meu tênis pra trocar lá. Meninas, essa semana o meu marido tomou um capote, gente, desses de filme. Sabe aqueles que você vai com a perna pra cima e cai, coitado? Fiquei com medo de ele tá até dolorido ainda. Esses dias que a gente foi de manhã fazer o cardio. E toda vez que eu vou fazer o cardio, eu sempre tô filmando pra vocês. Dessa vez eu não tava, devia estar, gente, porque coitado, mas foi engraçado. Olha, pra vocês verem como é que tá aqui, meninas, olha. Ó.
Ai, gente, eu vou lá. Aqui, meninas, ó, eu tomando neve na cara. Não queria neve? Então toma neve na cara. Mas tá de boa, gente. Até que o frio tá razoável. Assim, eu vi hoje que a sensação acho que tava de -11, -12, não sei, uma coisa assim. Mas tá bom. É o que eu falo, só passa frio quem quer, né? Se você se empacota, o meu marido, meninas, me dá aflição, que ele anda pra mim pelado, porque ele usa normal, gente, essas jaquetinhas finas, esses moletomzinho fino, ai, eu fico apavorada só de ver ele usando daquele jeito, eu não consigo, eu não passo frio porque eu me empacoto. Tudo bem que homem sente menos frio, né, eles são mais quentes, mas é isso, meninas, vou mostrar aqui pra vocês que tá tudo branquinho, olha isso, meninas. Tudo branquinho, ó. Branquinho, branquinho. E aí tá aqui, gente, ó. Só meu, academia só para mim. Que maravilha. E a neve caindo solta lá fora. Meninas, vou falar uma coisa pra vocês. Treino concluído com sucesso, meninas. 35 minutos desse treino. Ai, gente, eu amo esses treinos HIIT. Amo. Juro por Deus, se eu pudesse, eu vou ser sincera, eu só faria eles na minha vida. Eu gosto de musculação. Tem aqueles dias que eu tô afim mesmo de pegar peso. Mas não sei, eu tenho uma adrenalina maior fazendo esse treino. Minha vibe até já melhorou. Eu tava ruim, né, de manhã. Falei pra vocês que eu tava meio desanimada. E tô aqui, meninas. Ai, eu amo esse pinheiro. Olha, pinheiro, né? É tão lindo. Olha, parece uma árvore de Natal. Ainda tá todo com os floquinhos brancos. E, gente, ó, eu posso dizer que se eu quiser morar aqui, já posso morar. Porque eu já me sinto praticamente uma esquimó da gema. Que nasceu pra viver como esquimó. Porque, gente, já tô super habituada aqui à temperatura. Já me acostumei a empacotar, desempacotar rápido. Terminei o treino, me empacotei rapidinho. Eu tô com pressa, na verdade, porque a gente tem horário, né? Pra chegar na casa do nosso amigo lá. E eu vou chegar em casa agora, tomar um banhão, me arrumar e bora. Bom, meninas, tô aqui pronta. Tô apaixonada por essa blusa, meninas, que eu comprei no Walmart. Olha, que eu paguei $25. Ela é muito quentinha e ela é linda, gente, olha. Fala se ela não é linda, olha. Isso aqui é chiquérrimo, gente. Eu adorei isso aqui. Tô me sentindo linda. Passei a base. Eu comprei um baby cream novo, meninas. Vou mostrar pra vocês. Essa tá uma bagunça aqui, ó. Eu sempre uso, eu sou apaixonada, louca por esse baby cream da Latica que eu trouxe lá do Brasil. Obviamente que aqui não tem e tá acabando. Eu achei esse aqui da Rimmel London lá no Walmart, meninas. Falei, eu não sei, mas eu tenho um feeling que ele é bom. Meninas, ele é muito bom. Olha a minha pele. Olha isso. Eu amei, gente. Ele tem uma cobertura boa, é bem leve, ao mesmo tempo cobre bem. Nossa, eu amei, menina, simplesmente amei. Estou me sentindo linda com essa blusa. Aqui estão os meus cookies, meninas. Olha que maravilhosos. Ontem nós não comemos o meu, ontem nós compramos cookies pronto, porque a gente tava com muita fome, não queria chegar em casa e ter que assar os cookies. Deixei isso aqui pra fazer pros nossos amigos. Alguns grudaram no outro, isso acontece, gente, porque eu não tenho uma bandeja muito grande o suficiente, né? E aqui, ó, tem mais, ó, que tá esfriando mais um pouquinho, mas, gente, dá pra ver que ele tá aquele cookiezinho meio fofinho no meio. Eu sou boa, gente, de fazer cookies, vou falar pra vocês que eu sou boa. Só me falta mais material necessário, mesmo assim, mais ferramentas, né? Mas mesmo assim, ó, tá bonitinhos e eu vou colocá-los aqui dentro, ó, dessa bandeja que vem com uma tampa que eu comprei, e é isso. Aqui, meninas, já estão aqui dentro, ó, e é aqui que eles vão. Se não me engano, aqui acho que tem 14, 16 cookies, uma coisa assim. Eu acho que são 16, não tenho certeza. E ainda sobrou, viu, meninas? Tem mais metade ali no freezer, congeladinho para uma outra hora nós comermos aqui em casa, né? Eles não estragam. Vou mostrar para vocês como eu guardei no freezer. Aqui, meninas, depois de eles já congelados... depois que eles congelam bem, eu tiro e coloco dentro do ziplock, tá vendo? Desse ziplock bag aqui, esses são maravilhosos esses saquinhos, né, meninas? E ó, deixa aqui dentro, ó, eles não grudam no outro, porque já estão bem congelados. Lógico que você tem que fazer isso como eu falei, primeiro congela eles bem, um separado do outro. Quando tiver bem firme e congeladinho, você deixa aí dentro, ó, gente, e ele fica aí meses e não estraga. Beijo para as minhas inscritas. Nossa.
Quanta sensualidade. Gente, olha que lindo que tá aqui essa decoração na casa dos nossos amigos aqui. Olha, gente. Olha lá fora. Olha quanta neve. Gente, olha a grossura da neve que tá aqui, ó. Nesse quintalzinho deles aqui, ó. Cauã, não faz isso pra cachorro. Come on, shake that booty. Shake that booty. Meninas, esse aqui é o Rocco. Eu não gosto. Gente, eu nunca gostei de cachorro grande. Ele é um Doberman. Eu nunca gostei de Doberman, gente, mas ele é tão legal, ele é tão fofo. Ele é um Big Baby. Ele é um bebezão, esse cachorro, gente. Um bebezão. Tá toda hora vindo perto de mim, querendo carinho. Ele tá olhando alguma coisa lá fora. Ele é muito lindo, gente. Muito lindo. Eu gosto muito dele. Olha, ele é muito fofo, ele é muito bonzinho. Come on, Rocco. Come on. Come on, boy. Hey, Rocco. Hey, boy. Hey, boy. Hey, big boy. I have to move dolls, all right? Just that it is.
Meninas, estou aqui com essa cara de louca, com a mesma roupa de ontem do Natal. Meninas, o que aconteceu? Vamos lá. A gente se confundiu tudo com o Natal, né? Por isso eu fiquei um pouco despreparada pra minha véspera de Natal, porque aqui no Canadá, a gente chegou à conclusão de que eles comemoram diferente. Bom, vamos começar do começo. Hoje é dia 26. Hoje é dia 26, segunda-feira. Ai, gente, não fiz nada da minha rotina hoje. Tô me sentindo péssima, porque eu adoro fazer minha rotina de manhã. Não fiz nada. E enfim, voltando ao assunto, eles comemoram diferente. Na verdade, eles comemoram o Natal aqui no Canadá no dia 25. No dia 25, eles comemoram, fazem a janta e tudo mais. E aí a gente foi pra casa deles ontem, trocamos presentes, foi maravilhoso. Vocês viram ontem aquele jantar gostoso, lareira, árvore de Natal, aquela brincadeira muito... Gente, eu tive um dos melhores momentos da minha vida. Eu não me lembro a última vez que a gente se divertiu tanto assim, né, Fê? Nossa, foi muito legal. Os nossos natais sempre é muito bom, eu, meu marido e meu filho. É um momento sempre gostoso, mas o que eu falo assim, de se divertir, sabe? Assim, aquela coisa foi muito diferente. E a gente, acho que nunca teve isso. Eu nunca tive nenhum Natal assim, tão divertido. Foi isso, nós comemos lá ontem, ficamos até tarde. Eles insistiram, fica aqui em casa, dorme aqui. E a gente, ok. Foi ruim, né? Porque a gente tava sem troca de roupa, sem pijama, sem escova de dente. Embora eu tenha ali um Listerine na minha bolsa que salvou a minha vida. E ela me emprestou um pijama, consegui me lavar, então ficou tudo bem. E foi isso, a gente dormiu lá, acordamos tarde, acordei 9h30 da manhã. Tivemos um café da manhã gostoso. O filho dele queria muito fazer pra nós um French Toast, muito gostoso por sinal, ele fez, foi muito legal. Passamos mais um tempinho agora lá, agora são 1h40 da tarde. E foi isso, meninas, esse foi o meu Natal dos sonhos. Sem dúvida, meninas, foi... Nossa, o Natal que eu sonhei por tanto tempo. Foi isso, eu mostrei tudo pra vocês. O cachorro dele, gente, é um fofo. Eu nunca gostei muito de Doberman. Nunca gostei mesmo de Doberman. E cachorro eu nunca tive muito apego. Acho que é por causa disso, vem de infância. Meu pai nunca... Assim, meu pai teve cachorros, eu lembro de meu pai ter cachorro, mas ele não gostava muito da forma que ele tinha o cachorro em casa, que ele cuidava do cachorro, assim, não gostava. Eu acho que isso fez com que eu não tivesse um apego com o cachorro. Mas, nossa, eu tô apaixonada pelo cachorro deles. O Doberman deles é muito fofo, ele é um bebezão. E é isso, meninas. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, dá um like, comenta o que vocês acharam, compartilha com as suas amigas, com a sua família. Se inscreve no canal se não é inscrita e ativa o sininho para receber a notificação de novos vídeos. Um super beijo pra vocês e até o próximo.